Eu tive meus dois filhos no terreiro. A gente vem de um sofrimento muito grande. E o terreiro em si ajuda a gente a passar por cima de várias coisas, várias questões, principalmente sociais, que a gente vem da base do orixá, né? É um eixo. Ele funciona como um eixo. Você é feliz por estar no terreiro? Sou. Muito. E eles também vão participar de Omodé. E você acompanha aqui na nossa página os bastidores deste web documentário com lançamento em dezembro. Axé!